as novas instalações do Museum of Brands aqui em Londres, em Notting Hill. Eu estou super ansiosa para ver como ficou o espaço nesse novo prédio, que já parece bem maior só aqui na entrada. E o Museu das Marcas. Aqui você encontra a história da propaganda, com embalagens, com cartazes, com referências, desde a época vitoriana até hoje. E tudo começou de uma coleção pessoal do dono do museu, que é o Robert Opie. So what we see here in the museum is a story which we take back to Victorian times, over 150 years ago, and then gradually work our way through. So you can see the world changing and developing, and society on all kinds of different levels coming into fruition. There's lots and lots of individual pieces which are so special. But to me, the excitement is when you join all those pieces together and suddenly you see things that you would never have understood without that big picture of society. Essa parte que a gente está agora se chama Time Tunnel, que vai levar a gente cronologicamente desde a época vitoriana até os dias de hoje. Nessas primeiras vitrines desse túnel do tempo, a gente já tem uma ideia da variedade de produtos que estão expostos no museu. Lata de fruta em conserva, garrafas vazias, caixas de comida. E uma coisa que me chama atenção é a variedade de materiais. Por exemplo, essa caixa de madeira aqui. Coisa que hoje é um item de luxo, né? Uma caixa de madeira de chocolate. E a gente hoje em dia é levado a comprar um produto por uma embalagem bonita que a gente vê no supermercado. Eu fico pensando se as pessoas nessa época faziam a mesma coisa. Quando tem algum evento ligado à família real, casamento, nascimento, batizado, sempre muitos produtos, muitas empresas lançam embalagens comemorativas com essas datas. Mas isso não é de hoje, ó. Vem desde a época da Rainha Vitória. Latas, xícaras, souvenirs que a gente compra até hoje já eram colecionáveis desde então. Uma das coisas mais marcantes do século XX, do começo do século XX, foi a Primeira Guerra Mundial, é claro. E aqui mostra um pouco a embalagem dos produtos dessa época. Então, o mais interessante é que muitas marcas mudaram as suas embalagens de latas de alumínio para essas caixas de papel, meio papelão, assim, porque eles precisavam economizar. Tem até joguinhos baseados na guerra, olha aqui, ó. Bem interessante ver como a guerra ficou com um pano de fundo do dia a dia das pessoas mesmo. Um dos meus displays preferidos no museu. Eu adoro como essa coleção de latas fica toda junta. E eu acho que eu tenho uma coisa pessoal com isso, porque quando eu era adolescente, criança, adolescente, eu tentei ter uma coleção de latas, né? Obviamente que eu tive que me desfazer um momento, porque já não cabia em lugar nenhum e eu não fazia nada com elas. E eu acho que muita gente tinha essa paixão por latinhas. A gente até comprava chicletinhos, aqueles importados, que na época não era tão fácil de achar no Brasil. E fazer aquela coisa colorida, enfim, tem um apelo emocional pra mim. Eu acho que pra muita gente vai ter também. A Rainha Elizabeth, que temos até hoje, e esse é o pai dela, George VI, do filme Discurso do Rei, inclusive. Isso aqui é a capa do jornal quando anunciou que ele seria o próximo rei, quando o irmão dele abdicou, então ele seria o rei. Olha o que tem aqui, gente, uma embalagem da Colinos, de 1930, aproximadamente. Eu gosto muito de ver como eram os brinquedos de cada época. Aqui a gente já tá mais ou menos em 1930, 1940. E eu adorei esse joguinho aqui de chá, de cerâmica, miniatura. E é com o tema do Popeye e da Olivia. E a chaleira é o formato do rosto do Popeye. É a Segunda Guerra Mundial. E de novo, tem toda uma linha de produtos, inclusive brinquedos, baseados na guerra. E o que mais me chamou a atenção foi esse aqui, que é dados. Você ganha mais pontos se atingir o dado na boca de quem? Bom, aqui a gente já chega nos anos 50 e algumas marcas já a gente já começa a reconhecer. Omo, Persil, tem Corn Flakes. E para quem gosta dos Beatles, pode acrescentar o Museum of Brands no seu roteiro, ó, porque tem toda uma vitrine dedicada ao merchandise deles, ó, capas de revista. Eu adorei essas máscaras com a cara deles. Também gostei de todo esse display dedicado às Spice Girls. Olha, tinha tipo Barbie das Spice Girls, que eu não sabia. Acho que muita coisa não chegou lá pra gente no Brasil. E todo tipo de merchandising também. Sacolinha, revistas. Aqui a gente termina a parte que é o túnel do tempo. Mas o museu segue, tem um display de histórias de algumas marcas. A gente vai lá dar uma olhadinha e ver que marcas que estão lá. Nessa parte, ao contrário do túnel do tempo, a gente não vê por cronologia, a gente vê por marca. Aí, é claro, dentro tem uma cronologia também,
Por exemplo, pega aqui a Cadbury's e vê como evoluiu a embalagem do achocolatado deles até hoje. Sabão em pó, tem pra coisa de limpeza de banheiro, tem pasta de dente, tem remédio. E outro destaque do Museum of Brands é que agora, nesse prédio novo, tem um jardim lindo. Então você pode vir aqui, não apenas aproveitar o museu, mas pegar um café, talvez pegar seu laptop e trabalhar aqui ao ar livre, principalmente quando está um dia bonito e quente, assim como hoje.